bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. Oi, gente, bom dia. Tudo bom com vocês? Estou numa avenida aqui de Mangualde. Ai, vou parar um pouquinho. Estou numa avenida aqui de Mangualde, que é uma avenida que vai até a estação de comboio. Mas aí eu tava na metade do caminho, nem na metade, acho que um terço do caminho eu tava. Encontrei com um senhor, ele falou pra mim que é muito longe, que dá aí mais ou menos uns 5 quilômetros de onde eu estou. Então desisti, né? Que é longe demais, eu já caminhei de manhã, já fui até lá a praia de Mangualde. Vocês viram no vlog de ontem. Tá escuro aqui, né, gente? Peraí. Aí eu já andei ontem, já fui até a praia de Mangualde lá, que é bem longe também, já deu mais aí aqueles 2 quilômetros que eu andei de manhã. E aí agora acabei de almoçar também, então não falei, não vou andar tudo isso aqui não, até a estação de comboios. Então agora eu vou voltar para ver se eu visito ali o Palácio do Conde, ou então o Adro da Matriz também, que tem ali também umas peças arqueológicas também que foram encontradas aqui em Mangualde. E aqui eu vou deixar com vocês também aqui as imagens que eu fiz do supermercado Continente, que é o supermercado Continente Modelo, que aqui fica nessa avenida aqui de Mangualde. É um supermercado bem grande, então a cidade é bem estruturada, tem muitas indústrias também aqui. Então é uma cidade que vale a pena morar. E se me perguntarem se eu moraria em Mangualde, com certeza eu moraria aqui justamente por essa tranquilidade que a cidade tem. E também pela estrutura que ela oferece. Então bora lá agora ver o que a gente vai fazer ainda aqui em Mangualde antes de voltar para Viseu. Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoors, forever free. I'm just sitting here.
got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. Ui, gente! Caminhando. Sapatilha nos pés, mochila nas costas e dá-lhe caminhada. É, cheguei aqui nessa praça maravilhosa, fantástica. É um silêncio gostoso, uma brisa aqui desse ventinho gostoso. E estou aqui então na frente da igreja Nossa Senhora da Conceição e também juntamente aqui, olha, aqui atrás fica o complexo paroquial aqui de Mangualde. Então eu vou finalizar o vlog de hoje aqui, vai ser um vlog mais curtinho que eu fiz aí mostrando a caminhada então desde ali da Avenida do Continente até chegar aqui no Complexo Paroquial de Mangualde, também na Igreja de Nossa Senhora da Conceição, e vou aproveitar então um pouquinho dessa natureza gostosa, desse jardim fantástico, para descansar um pouquinho e ver o que mais que eu vou fazer ainda aqui em Mangualde. Bom, se você gostou então do vídeo, não esquece de deixar aqui um like para fortalecer o canal, se inscrever se você não é inscrito ainda, e eu te aguardo então ainda aqui em Mangualde mais um vlog. Um grande abraço para você, até o próximo vídeo. Tchau. In the great outdoors, forever free.